Olá, pessoal, tudo bom? Bom dia para todos que estão aí no Brasil. Boa tarde, na verdade, né? Já passou do meio-dia para vocês. Eu estou aqui em Vancouver, por isso que eu falo assim, bom dia, que aqui ainda são 7 da manhã, estou 5 horas a menos. Estou aqui, vou apresentar primeiro a Canadá com você rapidinho. Nós somos uma empresa de intercâmbio e imigração para o Canadá. A gente trabalha com todo tipo de processo de imigração, por empreendedorismo, pessoas que querem abrir um startup, o estudante. Agora tem um programa que a gente está trabalhando bastante, que é o programa de caregiver, para quem quer vir para o Canadá trabalhar com idoso ou trabalhar com criança. Enfim, tem várias portas para quem quer imigrar para o Canadá. E nós somos uma consultoria que atende todos os brasileiros interessados nisso, né? Dentro dessa proposta, a gente sempre tenta abarcar todas as áreas, né? Todas as áreas de quem está querendo vir para estudar ou imigrar para o Canadá. E aí que surgiu a ideia de fazer esse webinar que vocês estão participando hoje, que a gente falou, vamos fazer uma mesa redonda para conversar um pouco sobre as perspectivas de 2021, já que a gente está nesse turbilhão que a gente está, né? Não só no Canadá, no Brasil, no mundo inteiro. Né? Estamos passando por isso, a gente nunca fez isso, a empresa existe desde 2017, nunca precisou fazer uma perspectiva do ano, porque nunca foi tanto, nunca teve tantas mudanças como dessa vez. Então, surgiu dessa maneira. A gente está sempre tentando trazer profissionais interessantes para conversar com vocês, agregar esse valor. A gente já fez aqui dentro da própria Câmara um webinar há uns meses atrás, quando começou o coronavírus, com um médico canadense para falar como estava a questão do coronavírus aqui e como funciona o sistema de saúde. Então, hoje vai dentro dessa linha de trazer outras pessoas para contribuir, para as pessoas fazer, para a gente poder conversar de outras áreas, não só de intercâmbio e imigração. Eu estou super bem acompanhado hoje, né? Eu vou apresentar aí as pessoas, eu vou pedir para elas se apresentarem. Estou super bem acompanhado pela Marina Schneider, que é a nossa consultora de imigração aqui da Canadá com você. É consultora licenciada pelo governo canadense, pelo Luciano Tavares, meu sócio, também da Canadá com você, que vem falar de consultoria de educação, pela Paula Teixeira, que é uma advogada, que vem falar para a gente sobre o mercado de trabalho do Canadá em 2021, e pela Rani, da Sidera Consulting, que veio aqui falar para a gente sobre a economia do Canadá, o que esperar esse ano na economia do Canadá. Então, basicamente, esse é o painel e eu vou pedir para o pessoal abrir suas câmeras para a gente poder, para vocês se apresentarem também. E aí a gente começa o nosso bate-papo aqui. A ideia é que cada um vá fazer agora uma apresentação pessoal, uma apresentação mais curta. Depois disso, a gente vai começar pela Paula. A Paula vai fazer uma apresentação de mais ou menos 10 minutos. A Rani depois vai fazer uma apresentação de mais ou menos 10 minutos. E para fechar as apresentações, a Marina e o Luciano vão falar de estudos e imigração por mais ou menos aí 10, talvez um pouquinho mais. E aí a gente abre para as perguntas. Já vi que já tem aqui bastante gente no chat, já comentando, já fazendo, dando seu oi. E, enfim, perguntas coloca no chat e a gente vai fazer o máximo para responder todas elas. Se faltar alguma coisa, vocês vão ter nosso contato, a gente vai trocando figurinha no decorrer da semana. É isso, pessoal. Pode abrir suas câmeras. Vamos começar se apresentando. Está todo mundo com a câmera aberta, microfone. Paula, Marina, quem quiser começar, pode Estamos. começar a se apresentar. Então, já que eu já abri o microfone, eu vou começar. Olá, pessoal. Estou vendo aqui já o pessoal no chat, já falando boa tarde, todo mundo. Eu sou a Marina, eu sou consultora de imigração aqui no Canadá. Para quem não sabe o que é um consultor de imigração, nós somos profissionais autorizados pelo governo canadense, dentro da legislação de imigração canadense, a prestar serviços em matérias de imigração, aconselhamento, processos, representação, enfim. E só para esclarecer, aqui no Canadá, só quem pode trabalhar com imigração, seja qualquer tipo de assessoria relacionada à imigração, vistos, aconselhamento,
consultoria, etc., são consultores de imigração regulamentados pelo governo, os advogados de imigração aqui do Canadá, e em algumas províncias, né, como em Ontário, a gente tem os paralegals, que também são autorizados, e em Quebec a gente tem os notários da Câmara de Câmara dos Notários de Quebec. Então, só para explicar para vocês o que é a minha profissão, o que eu faço. Eu estou aqui no Canadá entre indas e vindas desde 2007. Hoje em dia moro em Quebec desde 2017. Vim para cá pelo aquele caminho do típico do estudante que vem com 19 anos, cara e coragem. Acabei ficando, casei, meu marido daqui. E então, desde então estou aqui. E muito cedo, assim, no meu próprio processo migratório, entendi que havia uma necessidade muito grande de ajudar as pessoas a contornar esses caminhos de imigração, e daí a minha paixão de fazer esse tipo de processo, que eu acho muito gratificante em ajudar as pessoas a conquistar o sonho canadense delas, né? Então, basicamente isso, eu trabalho com todos os tipos de processos, eu tenho basicamente todos os registros para poder atuar nessa área, tenho registro aqui da província de Quebec, registro da província de Saskatchewan, e atuo de ponta a ponta, de costa a costa, no país. Então, quem tiver perguntas específicas de imigração, podem entrar em contato com a gente lá no e-mail geral da Canadá com você, ou direto comigo, imigração@canadá.com.bc. E é isso. Mais alguma coisa, Eduardo, para falar? Não, já se apresentou. Tá bom? Então, tá bom. Prazer para todo mundo, gente. Eu acho melhor ir chamando, né? Fica menos bagunçada. Paula, quer se apresentar? Vamos lá. Boa tarde a todos, meu nome é Paula, eu sou advogada, eu trabalho especificamente com a área de direito do trabalho e a parte empresarial. Atualmente eu venho há algum tempo me especializando na questão do Canadá em si. Então eu venho estudando legislação canadense, eu venho estudando um pouco do comportamento de recursos humanos do Canadá, até para que eu possa atender algumas empresas que são minhas clientes vinculadas ao Canadá. E gosto muito dessa parte de direito do trabalho, mas dessa parte do trabalho em si e da condição da relação de trabalho Brasil-Canadá. Eu acho isso bastante interessante, me dedico bastante aos estudos nesse sentido. E eu vim aqui falar um pouquinho a respeito das perspectivas atuais, né, do Canadá. Vou abordar um pouco esse assunto. Tenho uma formação aí bastante grande. Começo esse ano os meus estudos no Canadá, um pouco de forma online, né, aqui do Brasil mesmo, mas venho me dedicando algum tempo a isso. A minha filha mora em Vancouver e ela, como a Marina falou também, foi aos 19 anos para o Canadá. Eu brinco, eu sempre comento que ela deu o golpe do intercâmbio, né? Falou que ia para ficar um tempinho e não voltou mais. Então faz praticamente 3 anos que ela está lá. Mas a gente acha que isso é bom, a gente acha que é válido e estamos investindo nisso também. É isso, basicamente é isso. Legal, obrigado, Paula. Rani? Obrigada, Eduardo, e muito obrigada, CCBC, pelo convite. Meu nome é Rani Crevelari e eu sou economista associada de comércio internacional na Cidera Consult. Hoje eu moro em Washington, D.C., nos Estados Unidos, onde fiz meu mestrado de economia aplicada na George Mason University. Eu tenho experiência com a renegociação do negócio NAFTA, agora chamado USMCA. E a Cidera é uma empresa de consultoria multidisciplinar com foco em comércio internacional, interface governamental em direito e economia. E na Cidera eu abordo análises econômicas, facilitando maior acesso ao mercado para nossos clientes globais. Perfeito, obrigado, Rani. Luciano, só falta você se apresentar. Olá, gente, como vai? Boa tarde a todos, boa tarde aí no Brasil, bom dia aqui em Toronto, ainda bom dia em Toronto. Sou Luciano Tavares, um dos sócios fundadores, juntamente com o Eduardo, da Canadá com Você, uma empresa de consultoria de imigração e de educação canadense. Parte de educação, normalmente, com viés de imigração, né? Apontando os estudantes para oportunidades de imigração. Alguns poucos decidem retornar ao Brasil e se utilizar do conteúdo que absorveram aqui para se utilizar as empresas no Brasil.
O meu background é todo na área empresarial, sempre fui self-employed, praticamente nunca trabalhei para terceiros, sempre trabalhei com minha iniciativa, meus negócios, e isso trouxe uma bagagem muito bacana, e o Eduardo, acho que juntou muito bem aqui com o Eduardo, que já tinha 4 anos e está aqui há cerca de 12 anos, e a Canadá com Você foi criada cerca de 4 anos atrás, com esse objetivo. Como eles falaram, praticamente que fui um dos primeiros clientes da gente mesmo, com a Marina chegando bem no início, eu precisava de assessoria, o meu projeto não estava tão consistente, e aí entrou a dona Marina e o Eduardo, que já tinha uma experiência já com o segmento, de alguma forma, o Eduardo não formal, a Marina sim, mas o Eduardo, tempo já ajudando algumas pessoas, embora trabalhasse com outra área. Gostaria muito de agradecer à Câmara de Comércio Brasil-Canadá. Eu recebo todos os convites de vocês, essas webinars, e não consigo participar de todas as webinars, mas realmente sempre com temas muito relevantes. Essa organização de vocês tem uma relevância muito grande nessa interação dos dois países e dos dois povos. Parabéns aí pelo trabalho brilhante que vocês realizam. Queria também agradecer a esse povo todo que está aqui. Estou vendo aqui algumas mensagens de alguns clientes, amigos, pessoas que estão iniciando o projeto com a gente. E agradecer a presença de todos e a oportunidade de estar aqui para tirar dúvidas no que tange o segmento educação. Um grande abraço. Vamos tocar aí, Eduardo. Legal. Obrigado. Acho que agora a gente já está todo mundo apresentado. Deixa eu começar as apresentações pela Paula, né? E Paula, quais são as exigências para alguém vir trabalhar aqui no Canadá como autônomo? Como é que funciona esse processo? Eduardo, eu acho bacana a gente abordar essas questões no curso da minha apresentação. Então, eu vou falar um pouquinho e vou chegar nesse aspecto da questão do autônomo, que eu acho que é bastante interessante, porque acaba tendo um procedimento mais simples que no Brasil, né? Então, eu acho bacana começar a apresentação e aí, nesse sentido, eu faço a abordagem das questões. Tudo bem? Vamos lá. Então, vou compartilhar aqui minha tela para falar um pouquinho a respeito das perspectivas do mercado de trabalho atual no Canadá. Então, vamos lá. Considerando que nós estamos pensando na possibilidade, né, de ir para o Canadá e começar a desenvolver uma atividade, é importante a gente pensar um pouquinho e se preparar para a situação atual. Todos nós aí estamos sujeitos, né, às mudanças repentinas que vieram, né, no ano de 2020, com a questão de Covid e tudo mais, e temos que nos adaptar, né? Não adianta mais nos lamentarmos, mas a condição é a adaptação e seguir em frente, verificar o que é possível para ser feito, né, para seguir em frente. E pensar um pouquinho a respeito do que nós temos para isso, né? O que o ano de 2021 vem mostrando para a gente, para a gente começar a pensar nessa questão do trabalho. Porque o Canadá, na verdade, se nós levarmos em conta, considerarmos a questão da moeda brasileira, ele sai caro, né? É uma situação que a gente tem que repensar. E o trabalho na localidade ajuda muito, é o facilitador para a permanência, né? Então, eu faço uma abordagem considerando esse aspecto. E aí, vamos lá, o que nós temos? Deixa eu só ver aqui. O que nós temos agora? Nós estamos, na verdade, num momento de reconstrução da economia. E o Canadá, ele trabalha de uma maneira bem firme nisso, né? Então, eles abordaram, alguns estudos que eu venho fazendo e verifiquei, eles abordaram alguns itens que são bastante favoráveis para essa questão da reconstrução da economia. Então, vacinação bem sucedida é um primeiro aspecto, e a gente sabe que eles têm uma organização, né? O Canadá é um país organizado nesse sentido para criar mecanismos e conseguir dar andamento a isso. Nós temos a circulação de dinheiro, onde o governo vem efetivamente concedendo subsídio para as pessoas, principalmente aquelas que ficaram numa situação mais difícil para conseguir
se manter, para conseguir fazer com que o dinheiro circule no mercado. E temos a questão do relacionamento, né? Canadá e Estados Unidos. Então, a vitória do Joe Biden ajuda muito, né? Porque cria uma expectativa no sentido de retomada de negócios entre Canadá e Estados Unidos de uma maneira muito mais forte, muito mais efetiva. E essa retomada de negócios leva à condição de uma melhoria em relação aos empregos. Um outro aspecto, né, que a gente tem que observar são as condições desfavoráveis, né, também. Então, alguns aspectos desfavoráveis que nós temos, e aí a gente pode levar alguns aspectos, considerá-los de que eles são desfavoráveis, mas que a coisa pode melhorar, e eu procuro enxergar de uma maneira que isso vai melhorar efetivamente. Então, nós temos a recessão, que ela não é uma condição só do Canadá, mas ela aconteceu no mundo inteiro, né? Então, a gente sabe, e o grande ponto é como é que os países estão fazendo para sair disso. Então, a gente sabe que o Canadá vem injetando dinheiro no mercado, né? Então, ele vem trabalhando, ele tem projetos no sentido de sair dessa recessão. Nós temos as pequenas empresas, que isso é um problema bastante forte no Canadá, muitas pequenas empresas fora de mercado. Eu ouvi vários estudiosos do Canadá falando a respeito disso, falando de investimento, e verifiquei também o governo adotando medidas para incentivar essas pequenas empresas que tiveram que fechar durante a pandemia e que agora têm a obrigação, né, e a necessidade de retomar os seus trabalhos. E temos a questão do número de desempregados, né? Aumentou muito a condição dos desempregados. O Canadá tem uma taxa de desemprego média de 5%, né? Essa é uma média em todo o país, considerando as diversas províncias, e durante a pandemia chegou a 14%. E o legal, qual é o ponto favorável em cima de tudo isso, né, que a gente pode levar em consideração? Em dezembro, quando essa medida foi feita novamente, eles já tinham regredido para 8%. Então, quer dizer, os empregos foram surgindo, foram retomados. Então, existe aí efetivamente a intenção, o apoio, né, e as medidas sendo adotadas para que essas figuras desfavoráveis, elas percam o seu efeito, né? No curso do tempo, que é necessário, elas acabam perdendo aí os seus efeitos. Então, isso, para mim, é uma visão macro que a gente pode ter em relação à questão do trabalho. Mas é lógico, o importante é a gente pensar também na condição do indivíduo, o que o indivíduo pode fazer, né? Então, a questão principal é, eu tenho que buscar emprego. Quando eu considero aí a ideia de Canadá, eu tenho que levar em consideração essa questão do emprego. Então, um dos caminhos que se fala muito é buscar o emprego nesses sites relacionados, né? O JobBank, Indeed, o LinkedIn, vários outros, Gladstone, WorkPolis, vários outros, eles vão apresentar para a gente vagas. Mas o canadense tem também algumas características que são interessantes. Então, se nós observarmos, o networking, ele é absolutamente importante para a recolocação profissional. Então, as pessoas precisam, estando no Canadá, trabalhar essa cultura do networking, trabalhar a questão de conhecer gente, de criar relacionamentos, de buscar os empregos, né, de uma maneira efetiva, como se fosse um trabalho, propriamente dito, né? Então, você tem que criar mecanismos para a busca das suas vagas. E tem que pensar também em alguns aspectos, né? Porque eu falo aqui de algumas providências pessoais, mas antes de falar disso, vou voltar nisso aqui, eu tenho que pensar o quê? Existem as profissões regulamentadas e as profissões não regulamentadas. Então, quando eu penso numa profissão regulamentada e quando eu quero exercer no Canadá uma profissão regulamentada, evidentemente que eu preciso estar preparado para isso, ou seja, eu tenho que
fazer o curso, eu tenho que, se for advogado, eu tenho que tirar meu bar, se eu quiser ser enfermeira, médica, se quiser atuar na área da saúde, eu tenho que buscar as credenciais para isso. Então, a profissão regulamentada para ser exercida no Canadá, ela tem um custo, né? Ela é cara. E como é que você mantém isso? Uma das condições que você pode fazer é buscar as atividades não regulamentadas que você possa exercer chegando, né? A partir do momento que você chega no Canadá, você tem condições de desenvolver uma determinada atividade, tem o que eles chamam de entry-level job, ou seja, você consegue um emprego de entrada, você se adapta com isso, você pensa numa manutenção e até a partir daí você vai galgando, né, os seus passos, vai dando os seus passos para chegar nas profissões que você realmente quer exercer, nas atividades que você realmente quer exercer. Então, eu quis abordar um pouquinho essa questão das profissões para que ficasse claro, né, que a gente tem que considerar esse aspecto na busca do emprego. Um outro ponto para nós pensarmos são as providências, né? Então, o que você tem que pensar? Tendências profissionais, né? Existem alguns empregos no Canadá que estão em alta, que há uma busca incessante, né, de profissionais. Hoje mesmo, né, vendo aí algumas anotações e alguns casos a respeito dessa questão de tendências profissionais, o que se verifica? Com a pandemia, algumas questões ficaram aí muito em alta. Então, por exemplo, vendas online, atendimento a consumidor, motorista de entrega, são algumas das atividades entry-level job que podem ser buscadas e que vão efetivamente criar condições para que a pessoa consiga se manter, né? Pelo menos iniciar aí o seu trabalho no Canadá. Depois, óbvio, tem aquelas atividades que a gente considera como atividades que você vai desenvolver mesmo. A área de TI é uma área muito em alta, né? Então, isso não só no Canadá, mas no mundo todo. E as pessoas podem buscar empregos nessa área, né? Tem muita gente também desenvolvendo atividade através de trabalho remoto, que já era comum. Né, que o Canadá já tinha um histórico nesse sentido, até um estudo que eu desenvolvi algum tempo atrás, eu comecei a pesquisar quando que se falava de trabalho remoto e já haviam estudos no Canadá que em 1980 eles discutiam condições de trabalho remoto, né? Então nós não estávamos nem pensando nisso, né? O Brasil começou a pensar nessa questão em meados de 2000, E o Canadá, em 1980, já tinha uma estrutura para que isso acontecesse, né? Então, é bastante interessante e é bom a gente saber que existem possibilidades, né? Essas possibilidades no Canadá, elas estão abertas e o governo vem trabalhando para que isso se efetive, para que as vagas de emprego continuem, para que a economia se mantenha forte, né? O Canadá é um país de economia forte, então eles não querem, eles se preparam, eles se protegem nesse sentido, né? Então, o que se busca muito é essa condição também. Então, como eu disse, existem as profissões na área de tecnologia, que são muito buscadas, existem as áreas técnicas que também são muito procuradas, né? O Canadá, ele se envolve e ele desenvolve muito essa questão das áreas técnicas e a área de saúde também, que é uma área muito buscada, né? Então, para quem quer estudar na área da saúde, o Canadá é muito bom, é muito incrível, investe muito em pesquisa. Então, acho que é um ponto que deve ser considerado também, né? E, por fim, o que a gente tem, né, para considerar é que o Canadá busca saídas para efetivar as contratações. Então, é importante considerar isso, né? Por mais difícil que seja o momento atual, nós temos aí um país que vem se preparando para sair desse contexto, né? Para melhorar. E a taxa de desemprego diminuindo é um dos elementos que a gente pode efetivamente considerar
para ver que o governo canadense vem fazendo um bom trabalho, né? E eles vêm investindo, sem dúvida nenhuma, vêm disponibilizando dinheiro, vêm jogando dinheiro no mercado para que a coisa não fique pior, né? Então, basicamente é isso. Eu deixo aqui para vocês, primeiro, o meu agradecimento, né, pelo convite do Canadá com Você, uma empresa a qual eu admiro, é séria, a gente tem um contato muito bacana, e agradeço, sem sombra de dúvidas, a CCBC, né, que sempre, como o Luciano disse, vem fazendo um trabalho impecável, e deixo aqui os meus contatos, se alguém quiser trocar alguma figurinha, se quiser tirar alguma dúvida, eu mantenho uma página no Instagram falando da legislação brasileira e canadense, das regras de recursos humanos, de diversidade, então, quem se interessar, entra lá, a gente pode conversar a respeito, tá bom? É isso. Obrigado, Paula, muito legal a tua apresentação. Acho que hoje, mais do que nunca, acho que todo mundo que pensa em ir para o Canadá sempre teve que pensar que você vai dar um passo para trás para dar dois para frente, né? Ser maleável, chegar no país e eventualmente não fazer aquilo que você faz no Brasil, né? Enfim, e eu acho que talvez hoje, mais do que nunca, com a situação que a gente está, isso é importante, né? Exato, é muito importante. E a condição com um emprego básico, porque sem nenhum tipo de preconceito, né? Porque a gente tem que se livrar disso quando a gente tem ideias maiores, né? Que emigrar é uma ideia maior, né? É muito mais fácil você conseguir um emprego, começar e dar os seus passos, né? Então a gente acompanha isso. Isso é muito bacana. Legal, obrigado, né? Fica aí, que daqui a pouco você vai responder pergunta com a gente. Agora vamos ouvir a Rani para falar de economia aqui do Canadá. Obrigado. Obrigada, Eduardo. Eu também tenho uma apresentaçãozinha rápida, vou compartilhar com vocês. Então, como eu mencionei, eu sou economista associada de comércio internacional na Cidra Consult e eu tenho uma apresentação rapidinho sobre ela. A Cidra é uma empresa de consultoria de multidisciplinar, com foco em comércio internacional, interface governamental e direito à economia. E a nossa central se localiza em São Paulo, porém, operamos na Argentina, em Israel, Europa, África do Sul, nos Estados Unidos, de onde falo atualmente, e muitos outros países. E nós oferecemos aos nossos clientes uma variedade de serviços, como planejamento estratégico para a expansão de negócios dentro e fora do Brasil. E dentro de uma perspectiva econômica legal, a Cidra apoia o fortalecimento e a liberalização do comércio, maximizando oportunidades e reproduzindo resultados positivos. Hoje, a minha apresentação é sobre oportunidades e desafios econômicos para empresas brasileiras que querem exportar para ou importar do Canadá. Então, bem rapidinho, uns fatos básicos sobre a economia canadense. O Canadá é a 10ª maior economia do mundo em termos de produto interno bruto, com um crescimento de 1,66% em 1,66%, desculpa, moro nos Estados Unidos, eu sempre confundo. Ele é o 10º maior importador do mundo, comprando mais de US$ 700 bilhões em serviços e bens, e é dominado pela indústria de serviços. Serviços no Canadá contribuem com 69,8% do seu PIB em 2019, seguidos por produtos manufaturados com 28,5%, e agricultura com 1,7%. Em geral, no Canadá, as regulações são transparentes e bem definidas em sua maioria, permitindo que negócios sejam feitos com eficiência. Porém, os exportadores sempre enfrentam tarifas de importação, que podem chegar a ser bem altas, como no caso de bens agroindustriais, que pode chegar até 70%. Mas as relações entre o Brasil e o Canadá vêm de longa data e se iniciaram em 1866. Estabelecendo relações diplomáticas em 1941. Para o Canadá, o Brasil é o terceiro maior parceiro de importação e exportação das Américas, depois dos Estados Unidos e do México. Nessa relação bilateral, o Brasil tem saldo positivo na balança comercial de US$ 1,1 bilhão, ou seja, entra mais produtos brasileiros no Canadá do que entram produtos canadenses no Brasil. E ele é o nono principal destino de exportações totais brasileiras. A corrente de comércio do Brasil com o Canadá, no entanto, foi apenas de US$ 4,5 bilhões no ano passado, o que parece muito, mas quando comparado com a China e com o Japão, é muito menos, com US$ 17 bilhões e 9 bilhões de dólares, respectivamente.
Em termos de exportação do Brasil para o Canadá, os três bens mais comprados foram produtos químicos inorgânicos, pedras e metais preciosos e maquinários. Já o Canadá exportou para o Brasil fertilizantes, maquinário e peças e combustíveis minerais e óleos. Em termos de investimento estrangeiro direto, o Brasil investiu 15,5 bilhões no Canadá, com o foco principal sendo o setor de mineração. Já o Canadá investiu 12,2 bilhões no Brasil em engenharia civil, tecnologia e mineração. Em termos de oportunidades comerciais, se iniciaram em 2018 negociações para um acordo de livre comércio entre o Mercosul e o Canadá. E para quem não está familiarizado com o Mercosul, o Mercosul é um bloco econômico de integração regional formado pela Argentina, o Brasil, o Paraguai e o Uruguai. E, em geral, um acordo de livre comércio entre o Mercosul e o Canadá geraria, primeiramente, reduções tarifárias. Baseado em acordos firmados pelo Canadá com outros blocos e países anteriormente, mais de 90% das taxas tributárias foram postas em cestas de desgravação logo após o primeiro ano de vigência do acordo. O acordo também poderá melhorar os fluxos de comércio e investimento, diminuindo burocracia, poderá incentivar um compromisso de liberalização do comércio e um interesse comum na prosperidade sustentável. Com relação ao Brasil especificamente, a Confederação Nacional de Indústrias identificou 321 produtos brasileiros que hoje chegam mais caro no mercado canadense e competem com condições de desigualdade. Se esse acordo se concretizar nos próximos anos, todos esses produtos poderão potencialmente entrar no mercado canadense com valores mais baixos, podendo ter uma competitividade maior. A maioria desses produtos são manufaturados, produtos básicos e semi-manufaturados. 84 deles pagam hoje tarifa de importação para chegar ao mercado canadense, como o catupiry. Por incrível que pareça, o imposto de importação para o catupiry no Canadá é de 245,5% e não menos de 4 dólares canadenses e 25 centavos o quilo. Então, eu, como um importador canadense, gasto mais dinheiro com o imposto do que com o produto em si mesmo. Mas não se desespere, porque a CNI acredita que o acordo possa gerar comércio adicional de cerca de 8 bilhões de dólares para a agroindústria brasileira. E além desses setores, o setor automotivo, de produtos químicos, metalurgia, agricultura e pecuária, produtos minerais e equipamentos de informática, entre outros, também poderão se beneficiar diretamente e indiretamente do acordo. Mas bem, toda oportunidade tem seus desafios. E esse acordo entre o Mercosul e o Canadá não é uma exceção. Crise econômica hoje é uma realidade no mundo todo, graças ao Covid-19, o que infelizmente intensificou a política de protecionistas. E com menos crescimento, tem menos dinheiro rodando, e com menos dinheiro rodando, tem menos comércio. Importar e importar fica bem mais difícil, atingindo principalmente pequenas e médias empresas. Essa é a realidade para o Brasil, para o Canadá e para o mundo todo. E além disso, a pandemia tira o foco da negociação do acordo entre o Mercosul e o Canadá, para dar atenção a problemas em casa e em países mais próximos. O segundo desafio são altas taxas de câmbio. A cotação do dólar canadense essa manhã foi de R$ 4,22. Um valor tão alto é bom para importadores canadenses, que conseguem comprar mais produtos brasileiros por bem menos. Porém, importadores do Brasil sofrem para trazerem produtos canadenses para o mercado brasileiro. O terceiro desafio é a tensão política entre a administração do Bolsonaro, do primeiro-ministro Justin Trudeau e até mesmo o recém-eleito presidente dos Estados Unidos, o Joe Biden. O Trudeau e o Biden dão grande valor a políticas ambientais, que não é prioridade para o atual governo brasileiro. E esse realmente será um dos maiores problemas que o Brasil vai ter com o Canadá e os Estados Unidos, gerando muito debate durante as negociações de acordo entre o Mercosul e o Canadá. Essa tensão também pode afetar o fluxo de comércio desses países desde agora. E, finalmente, o acordo entre o Mercosul e o Canadá ainda está em fase de negociação e, em média, essas negociações duram de mais de 2 anos. Porém, podendo se estender por muito mais anos, como o Mercosul e a União Europeia, que finalmente terminaram o acordo ano passado, mas demorou 20 anos para concretizar. E essa demora na negociação simplesmente significa que há outras prioridades para esse país, o que deixa o acordo ao léu. Mesmo o Brasil sendo o terceiro maior parceiro comercial do Canadá nas Américas, o Brasil não chega nem na lista dos 10 maiores parceiros comerciais com o Canadá numa escala global. Então, o que pode ser feito nesse meio tempo?
O primeiro passo é ficar atento às mudanças. Assim que o mercado se abrir, as empresas que se prepararam com antecedência terão com certeza mais vantagens. E mesmo com esses desafios, ainda existem, claro, oportunidades de negócio entre o Brasil e o Canadá agora. E se você identificou alguma oportunidade para o seu negócio, o passo principal é fazer um planejamento estratégico para a expansão de negócios. E muito obrigada pela chance de apresentar. E se você tiver qualquer dúvida ou pergunta, pode colocar no site ou pode também me contactar por e-mail ou por LinkedIn. Obrigado, Rani. Adorei tua apresentação, aprendi um monte. É, para quem é empreendedor querendo ir para, querendo expandir os negócios para o Canadá, como que a Sidera Consulting ajuda as pessoas? Como é que funciona esse processo? Então, como eu mencionei, a Sidera é uma empresa de perfil multidisciplinar. Então, nós temos advogados, nós temos economistas, contadores, especialistas em negócios internacionais. Então, para as pessoas que querem empreender no Canadá, nós providenciamos pesquisa de mercado, ou ajudando a entender melhor o contexto estrangeiro de onde você atuaria, identificando oportunidades como o melhor ponto de entrada. É, também auxiliamos em termos de regulamentação no processo de exportação e importação e de bens e serviços. E o objetivo é oferecer um apoio estratégico para facilitar a sua ida e o crescimento do seu negócio no Canadá. Então, o primeiro passo realmente é agendar uma reunião com a gente. Perfeito. Muito legal. Obrigada. Vou chamar agora a Marina e o Luciano para fazer esse fechamento das apresentações, né? Falar sobre estudos e imigração. E aí depois a gente volta todo mundo para uma mesa redonda. Já tem muita pergunta aqui no chat. É, continuem mandando suas perguntas. A gente vai fazer o máximo para conseguir responder todas elas. E agora eu deixo aí com vocês, meus colegas aí da Canadá com você. Opa, então vamos lá. Marina está se ajustando ali, já estou me ajustando, gente. Olha, realidade canadense, menos 18 lá fora, as árvores e os cabos de eletricidade com 3 centímetros de neve em cima, de repente eu estou aqui, cai tudo à luz. Então, essa é a realidade do frio canadense. Então, eu tive que me ajustar aqui pelo celular, então está um pouquinho estranho. E eu, com isso, não consigo ver as perguntas, então... Mas, enfim, estamos aqui, vocês estão me ouvindo bem, tá ok? Tá, estamos ouvindo bem. Vamos fazer a nossa apresentação e o Eduardo vai passando as perguntas para você, para mim, etc., tá ok? Deixa eu fazer um início aqui, Marina, se você me permitir. Pode fazer. Não temos, nesse momento, como fugir, né, da realidade que o mundo passa, né, que o planeta Terra está passando, e trazer para o nosso segmento, né, de imigração e de educação a história da pandemia. Né? Então, eu originalmente, genuinamente, sou uma pessoa extremamente otimista, é o meu perfil, não em relação a negócios, mas eu enxergo a vida sempre com os melhores olhos, e o copo para mim está quase cheio, ele nunca está meio vazio, eu sempre enxergo dessa forma o mundo ao meu redor, é uma característica minha. E eu consigo enxergar, em meio a essa pandemia, assim, razões para a gente acreditar realmente com muita força, porque muitas coisas boas com essa pandemia chegaram no segmento de imigração e de educação para o Canadá. Eu vou te dar um exemplo na parte de educação, que é a minha praia, o que eu lido no dia a dia. Você, por exemplo, jamais imaginaríamos, há cerca de um ano atrás, os cursos de idiomas, né, estando 100% online, e o melhor, os colleges aceitando pathways de cursos online. Os colleges tinham uma inflexibilidade muito grande em relação a isso. Então, isso aí eu acho que é um benefício da pandemia, essa flexibilidade que os colleges passaram a adotar. Outro fator muito interessante é que os próprios colleges hoje, eles têm os cursos híbridos, né? Então, você pode fazer 50% do curso online, os outros 50% presencial, e isso aí também era algo que tanto a imigração não aceitava para o estudante internacional, você sabe disso, como o próprio college não via isso com bons olhos, né? O mercado, de uma forma geral, não era adepto a esse processo. E essa evolução no universo digital, isso se deu graças a essa pandemia. Então, acho que a gente andou alguns passos a mais, numa velocidade maior, justamente por conta dela. Eu vou unir a esses dois tópicos mais dois,
que são situações bastante, bastante incomum porque a gente via aqui. Por exemplo, bolsas. O mercado canadense de universidades e colleges, ele não era muito propenso a estar oferecendo bolsa de estudos para estudante internacional. Você viu uma promoçãozinha aqui, num college lá, numa província pequena, numa cidade do interior, mas hoje não. A realidade é que você vê cidades como Montreal, Vitória, Toronto, algumas cidades no interior de Ontário, mas cidades boas, cidades fortes, com bolsas realmente muito significativas e que fazem diferença para o estudante internacional, sobretudo levando em consideração o câmbio, né? Que um estudante brasileiro vai se confrontar com um câmbio de praticamente R$ 4,00, né? Para a compra do dólar canadense. Então, quando você vê bolsas realmente muito estimulantes, você vê que isso aí foram benefícios que vieram por conta da pandemia, né? É aquela história da oferta da demanda, né? Da oferta e procura. E os colleges hoje eles precisam se movimentar. Essa iniciativa tá surgindo deles, dos gabinetes, das suas áreas financeiras, e justamente por conta do mercado estar retraído, né? O mercado era muito aquecido, estava muito forte. O produto educação ele tem uma importância. Eu, escutando a apresentação da Rani agora, o produto educação, que não deixa de ser serviço, tem um significado e tem uma força muito grande junto ao PIB, né? Importância junto ao PIB canadense. E você vê que isso hoje está diminuto, né? Então, é uma outra colocação que eu faço. Agora, vou levantar uma bola que é muito próximo do seu tema, que é a imigração. De certa forma, os colleges, e a gente escuta isso aqui dos coordenadores, estão começando a exercer uma certa pressão no governo canadense para que os vistos e que os consulados, a imigração e a RCC tenham uma celeridade maior para ajustar e voltar ao ritmo normal, para que essas aprovações voltem ao ritmo normal. Os colleges estão precisando desse faturamento, eles estão apertando o governo, isso é importante para eles, né? Não, não dá para se trabalhar com 8, 10 meses de espera de um visto de estudante, né? Então, assim, eu vejo e tenho conversado muito com os nossos clientes, o pessoal fala da tempestade, né? Normalmente o pessoal fala da tempestade perfeita, né? Aquela tempestade perfeita. Eu prefiro enxergar esse momento como aquele dia de sol perfeito, o dia ensolarado perfeito, da praia perfeita, o mar está límpido. Você tem um conjunto de situações que levam o estudante a hoje investir menos, pagando um pé, foi estudando de dentro da sua própria casa no Rio de Janeiro, São Paulo ou Recife. Ele pode fazer parte do curso dele dentro de casa, ainda sem vir para cá. E acesso a bolsas maravilhosas. Então, assim, você une, né, determinados fatores, fala assim, cara, eu não tive, a minha esposa não teve acesso a isso lá atrás, né? A gente pagou o preço cheio de um college, nem pensar em bolsa, né? Ok, o visto saiu mais rápido, né? Mas realmente hoje as condições em meio a essa crise, e aí vem aquele clichê, aquele ditado, né? Que em meio à crise, que as oportunidades, as grandes oportunidades aparecem. E eu enxergo assim o nosso mercado. Hoje a gente tem cliente tomando a decisão de começar agora, justamente porque ele entendeu que esse conjunto hoje está muito favorável a ele, né? Ele está investindo menos, ele está precisando fazer menos esforço, né, para tocar o projeto dele que estava ali adormecido. Então, assim, o mercado de estudos está muito, muito, muito interessante para quem está com o seu projeto já montadinho e a hora é agora. Estou vendo isso com realmente muito bons olhos, independente do meu genuíno espírito de otimismo. Fala você, Marina. Você falou tanto que deu tempo de voltar a minha eletricidade, de meu Wi-Fi reconectar, eu voltei para o computador, estamos aqui. Vamos lá, gente. Bom, só para fazer assim, uma timeline, né, do que a gente vivenciou na imigração canadense desde dos dias fatídicos ali entre 16 de março e 18 de março de 2020, que foi um período assim, de muita confusão, muita ansiedade, muito estresse. Então, o que aconteceu? Então, assim que a situação começou a ficar crítica,
tanto fora do Canadá como no Canadá. Então, assim que o Canadá identificou mais números de casos de COVID-19 e tudo mais, então o governo acionou o Quarantine Act, que dá poderes para que os departamentos do governo possam, né, controlar o que for necessário para a proteção da população. Então, uma das primeiras questões é que as fronteiras fecharam completamente num primeiro momento, fechou para todo mundo, só entrava quem era canadense e residente permanente. Num segundo momento, essas coisas começaram, eles começaram a entender a necessidade, bom, mas o que a gente faz com os cônjuges dos canadenses que ficou fora, a esposa está aqui grávida, o marido não pode vir para assistir o parto. Então, assim, né, essas questões começaram a ser levantadas. Ah, o que a gente faz com os trabalhadores temporários que estão vindo aqui para fazer as colheitas das fazendas? Não vai ter comida no verão? Como é que faz? E aí, num outro momento, os estudantes internacionais estão por um longo período, na verdade, os estudantes internacionais ficaram assim meio que num breu, né? A gente não tinha nada de informação, uma ansiedade enorme. Os consulados fora do Canadá pararam de processar, então todo mundo começou a trabalhar remoto. Muitos dos consulados ainda não voltaram às atividades normais. Que mais? As aulas pararam, né? Então, assim, basicamente tudo parou. Né, fez aquele, e aí devagarzinho as coisas foram, o governo foi se adaptando, foi tomando medidas, foi flexibilizando algumas coisas, como o Luciano falou, a questão da era digital, então os alunos começaram a ser permitidos estudar online, aí entra na questão do PGWP. Para quem não sabe o que é o PGWP, é uma permissão de trabalho pós-graduação, que os alunos, os egressos de colleges, de certos colleges, ou colleges públicos, universidades públicas, certos cursos superiores, tem lá toda uma lista de critérios, tem direito a depender do tempo de estudos, né? E assim, a permissão de trabalho pós-graduação é normalmente o que faz o stepping stone para o pessoal que quer se estabelecer aqui de maneira permanente, como a Paula falou, por exemplo, para poder entrar no mercado de trabalho e etc. Então, o governo começou a tomar essas medidas de flexibilizar algumas coisas, de começar a processar. Então, o que está acontecendo com os vistos de estudos, por exemplo, então, só para comentar mais a situação específica brasileira, né? O consulado canadense no Brasil continua atuando em capacidade reduzida, realmente operando em questões emergenciais, vistos emergenciais, focando nas necessidades dos canadenses em si. E os processos de estudos, os processos de trabalho realmente estão super atrasados, continuam atrasados, eles estão sendo remanejados para outros países. Num primeiro momento teve uma confusão lá, um monte de negativa, porque os processos estavam todos em português, e aí foram para outros países, bateu na China, bateu na Áustria, bateu em vários outros países, o processo todo em português, o pessoal falou, não sei ler esse português, negado, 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 negado. E aí, então, o governo falou, não, então agora todo o processo precisa ir com tradução, porque a gente vai remanejar para onde for. Então, o escritório que tiver disponível vai fazer. Então, os processos, né, de estudos, que eu vi o pessoal aí comentando, tem uma certa ansiedade com a questão do visto de estudos, e aí, para fazer o gancho com o que o Luciano falou, eu sou menos copo cheio do que o Luciano, porque eu tô aqui do lado... né, da bucha, eu recebo a bucha. Então, o cliente tem uma expectativa, tem uma necessidade, aí o governo vem e fala, opa, não é bem assim. Então, eu tô no receiving end das más notícias. Então, assim, nós estamos fazendo, né, como que está a situação para 2021 para os estudantes. Por enquanto, nós continuamos a fazer os processos para setembro de 2021 e janeiro de 2022. Existem algumas problemáticas aí que são, evidentemente, conforme a situação piora no Brasil e a situação não melhora no Canadá, tem a questão de mais restrições, precisa de teste COVID, precisa de quarentena, precisa disso, precisa daquilo, menos voos disponíveis, então tem essa problemática, tem a questão da biometria, que ainda não está disponível, então tem a questão do prazo, então assim, a gente
ainda continua, né? A gente está querendo ir com, né, cautiously optimistic. Então, a gente vai devagarzinho tentando colocar a vida nos eixos, normal, mas ainda não está tudo certeza, né? A gente ainda não está podendo falar, olha, voltamos ao normal, estamos, assim, cuidadosamente observando como é que essas coisas vão acontecer. E quem tem planos para 2021 precisa ter em mente que precisa ter flexibilidade. É um momento que precisa ter flexibilidade. Então, não dá para a gente... Não é mais nada garantido. Não é mais nada certo. E aí, só para comentar o que... e aí, até uma questão que o Luciano comentou também, da era digital. Então, para 2021, o que o próprio ministro da Imigração mencionou um pouquinho no final do ano passado, a questão das metas, né? Então, uma das metas deles para os próximos... Marina, você travou. Acho então que eu vou... Obrigado pela apresentação do Luciano e da Marina, né? Deu uma travadinha, mas eu acho que deu para pegar aí a maioria do que você está colocando. E quando você volta e finaliza com a sua parte de apresentação. Vou chamar todos os palestrantes. Acho que a gente já pode começar a responder as perguntas das pessoas. Tem muita pergunta. Eu estou aqui tentando organizar elas nos temas. Ah, Marina, você voltou. Então voltei. Pode... Ai, gente, eu vou ficar aqui no celular porque... Desculpa, peço desculpas. Realmente é o inverno, é isso aqui. Tá bom. Então, conclui a tua apresentação para a gente poder abrir as perguntas. Exato, eu sei que o pessoal está ansioso aí. Então, só para concluir que, assim, qual a nossa situação de hoje perante imigração, perante a seleção estudantes internacionais, trabalhadores temporários e residentes permanentes. Então, o governo continua nas suas metas, né? Continuam, assim... projetando as metas. Então, a gente tem as metas, a meta de para 2021 é de 401 mil imigrantes no geral, então isso engloba todas as categorias de residentes permanentes. O ministro também comentou ano passado em tentar meio que correr atrás do prejuízo em relação ao que aconteceu ano passado. Então, ano passado o sistema parou, muita coisa em atraso, né? Então, devagarzinho eles estão tentando melhorar isso. E aí a questão da era digital é que eles estão tentando implementar maneiras de como fazer com que esses processos sejam menos no papel e mais digitalizados e mais acessíveis, mais rápidos, enfim. Então, meio que a observar, é a ver, né? Com flexibilidade, com esperança, mas ao mesmo tempo com... de que realmente... Vocês estão me ouvindo? O que está acontecendo aqui? Beleza, Marina, a gente não te ouve mais, pelo menos eu não ouço mais, mas deu para pegar, né, a mensagem de que há muitas mudanças, muitas coisas que a gente não sabe ainda na área de imigração, e a gente está, né, vou resumir um pouquinho a tua fala, a gente está dançando conforme a música, né? O governo está lá tentando se adaptar e fazendo mudança aqui e ali, fazendo ajustes, e a gente vai dançando conforme a música, nos adaptando também desse lado, né? Exatamente. Tem mais alguma coisa que você precisa para concluir? Não, eu estou bem. Tá ótimo. Então, vamos lá. A Paula também acho que já pode entrar na sala. Vamos começar a responder as perguntas das pessoas. A gente tem ainda meia hora de seminário aqui junto com a Câmara de Comércio. Gente, são muitas perguntas de verdade. Eu estava aqui tentando organizá-las em temas para a gente não ir uma por uma e tal. Eu acho que fica mais fácil a gente organizá-las em temas. Enfim, vamos começar, Rani. Tem uma pergunta aqui que eu acho que é bem na tua área aí. Uma pessoa que tem produto de beleza, a Thelma, foi a primeira pessoa a perguntar. Então, vou prestigiar quem chegou primeiro e fez as perguntas primeiro, mas também vou tentar juntar as coisas em temas, tá? Enfim, ela tem um produto de beleza, trabalha com cosméticos, pensa em exportar para o Canadá e está perguntando como é que é esse mercado e tal. Então... O
processo depende de cada produto e eu teria que ver mais especificamente como que funciona. Mas o governo canadense tem várias políticas de apoio ao desenvolvimento de exposição e importação e realmente essa pergunta muito específica, com um setor muito específico, eu teria que analisar mais de perto. Então, se você quiser mandar uma mensagem para mim, me explicando o seu negócio e qual o seu intuito, eu posso muito fazer uma pesquisinha para você e responder para você mais, com mais detalhes depois da webinar. Perfeito, obrigado. Tem bastante pergunta aqui na área de como é que está a entrada para o Canadá, se precisa fazer quarentena, PCR, como que estão as regras hoje, as fronteiras estão abertas, fechadas? Essa é uma pergunta bem recorrente aqui no chat. Então, acho que essa pergunta é para mim. As fronteiras continuam fechadas. Então, basicamente, o que acontece continua fechado. E aí, a gente tem uma lista de isenções das restrições da entrada. Então, isso que, né, basicamente, o que eu comentei, que num primeiro momento estava tudo fechado, e aí, devagarzinho, o governo foi liberando algumas isenções de entrada para certas pessoas. Então, os trabalhadores que têm uma permissão de trabalho, que têm uma oferta de trabalho aqui, podem entrar. Os cônjuges que estão vindo, né, são cônjuges de canadenses residentes permanentes, os cônjuges das pessoas que são autorizadas, estão no caso os trabalhadores, os estudantes internacionais estão autorizados, mas você tem que ver se a tua escola está na lista das escolas que tem plano de quarentena, que estão sendo permitidas a entrada, precisa de plano de quarentena, precisa de teste COVID. Os detalhes, não sei todos eles de cabeça, mas você pode verificar no site do governo, então entra lá no canadá.ca, que é o site do governo canadense, todas essas informações, tanto de viagem, imigração, emprego, é tudo lá, é tudo concentrado num site só. Então tem bastante restrição, turistas não podem entrar, pessoas para vir com propósitos não essenciais, né? Então, eu tô querendo ir visitar um amigo, não pode entrar. Eu tô querendo ir fazer um curso de inglês, não pode entrar. Então, realmente, assim, a lista de restrições continua restrita, né? Desculpa o fraseamento aí. Nessa linha, eu tô juntando aqui, essa foi uma pergunta do Jefferson, aí tem a Carlota, tem o Jaime, todo mundo perguntando questões de imigração, então vamos continuar nessa tua linha. A Carlota está perguntando que os vistos estão demorando muito, né, 10 meses para ser visto de estudante, se a gente acredita que isso vai reverter logo. E o Jaime está perguntando sobre a questão dos vistos sendo processados em outros países. Mencionar, né, se negativas de visto e tal. Eles continuam sendo processados em outros países, o consulado canadense no Brasil está trabalhando em capacidade bem limitada, então a grande maioria dos vistos não está sendo processado no Brasil, foi por isso que eles pediram que todos os processos sejam enviados com tradução, sim, estão com grandes atrasos, deve continuar ainda com grandes atrasos, então, para dar um exemplo pessoal que a gente está planejando para setembro, a gente já está montando os processos e enviando eles agora, porque realmente, assim, não, a gente não tem mais aquela questão de poder, né, pensar que um visto demora de 2 a 3 meses para ser processado, não, a gente não tem mais né, esse prazo definido, então, por isso que eu mencionei que precisa ter flexibilidade no sentido de: será que vai sair em 3 meses? Não sei. Será que vai demorar 10 meses? Pode ser. Para ilustrar, eu ainda tenho pessoas que têm, não clientes meus, mas que têm relatado, que têm vindo a mim para pedir ajuda, porque ainda tem processos parados de um ano atrás. Tem gente perguntando sobre esses processos parados, inclusive, né? A Júlia está perguntando exatamente isso. Estava lendo isso, que você falou disso agora. Enfim, se tem algum posicionamento desses processos parados, que estão com documentação completa? Não tem. É basicamente assim, caso a caso, é na tentativa, a gente tenta entrar em contato com o consulado, tenta pedir para remanejar para um outro lugar. Realmente, assim, é uma situação sem precedente, entendeu? A gente vai, caso a caso, vai vendo o que dá para ser feito, se dá para salvar o processo,
não tem muito, assim, não tem muita certeza de nada, entendeu? É tudo meio no escuro, meio no achando, dançando conforme a música, quando você, conforme você comentou. Legal. E por último, para fechar essas questões de imigração, depois a gente parte para a próxima, já estou juntando tudo mesmo, tem aqui o Alessandro, está perguntando se o caminho dos estudos é o único caminho para quem tem 40 anos, já tem formação, tem MBA e tal, se tem outros caminhos ou só o caminho dos estudos para uma pessoa com o perfil dele. O sistema de imigração canadense é um sistema bem complexo, né? Ele é bem amplo. O Canadá continua, e imagino eu que sempre será um país muito aberto aos imigrantes. É um país de população baixa, de baixa natalidade, então, e de grande necessidade de mão de obra qualificada. Então, existem diversos programas disponíveis para cada perfil, né? Para preencher cada lacuna do mercado de trabalho. É difícil comentar, não é o único caminho, mas assim, eu não consigo comentar em relação ao perfil, né? Eu precisaria avaliar o perfil específico daquela pessoa. Não existe receita de bolo, não existe um processo que se encaixe para todo mundo, não existe o programa mais fácil, o jeito mais fácil, isso não existe, isso é mito. Realmente precisa avaliar caso a caso e ver quais os critérios aquela pessoa tem, quais os requisitos aquela pessoa tem em relação aos programas que estão disponíveis e se aquela pessoa se encaixa em algum lugar. Como a Paula mencionou, tem vezes que as pessoas conseguem chegar aqui já com uma oferta de trabalho, né? Então, depende muito. Tem, como a Anne mencionou, existem programas para quem quer vir empreender. Então, assim, existe uma variedade enorme de programas. Vai depender do perfil daquela pessoa, onde aquela pessoa se encaixa, se ela se encaixa em algum lugar. Perfeito, obrigado. Partindo aí, agora fica num mix, sempre estudos e imigração acabam entrando mais ou menos na mesma linha. Né? Se tem limite de idade para emigrar, e se você acabou de responder que não tem melhor província, mas se tem alguma província que é melhor para quem é mais velho, né? Essa é uma pergunta, acho que para o Luciano e para a Marina, nesse caso. Algumas províncias têm limite de idade, realmente, assim, precisa ter em mente que o que, que o Canadá está buscando de maneira geral. Mão de obra qualificada, mão de obra qualificada jovem, que fala inglês, que fala francês. Respondendo, inclusive, a pergunta de alguém que tinha mencionado antes, o francês, né? Uma das medidas que o governo adotou ano passado foi realmente dar valor para o francês, de maneira geral. Então, a mão de obra ideal, o candidato ideal, é o candidato jovem que tem escolaridade, que tem experiência, que tem inglês, que tem francês e que tem uma condição financeira para poder passar por todo esse processo. Mas não significa que esse é só, né, o único candidato que consegue se estabelecer aqui. Existem diversos programas, como eu mencionei, existem diversas maneiras. Nem todos os programas provinciais têm restrição de idade. Alguns, né, os critérios variam. Os critérios, a pessoa pode vir estudar aqui em Quebec, por exemplo, a pessoa vem, estuda, se ela fala francês, tem experiência de trabalho, existe um programa para ela. Vai depender do gosto do freguês e de onde a pessoa se encaixa e do que a pessoa está, o quanto a pessoa tem aí uma flexibilidade financeira, esse tipo de coisa. Fala, Luciano, você quer falar? Marina, eu quero falar, é porque você não pode esquecer do tiozão aqui, né? E a tiozona, minha esposa, né? Chegamos aqui já com... Eu com 45, com a minha esposa com 36, e a gente se achou, né? Você foi lá achar algumas portinhas para a gente. Então, não esqueça que tem espaço para os tiozões. Só que o planejamento é aquilo que o Flit fala. Sempre pode acontecer, desde que haja planejamento. A gente Exato. Foi lá te escutar. Você apresentou algumas portas interessantes para a gente. Uhum. A Daniela abraçou uma delas e fluiu. Chegou à nossa residência permanente, mesmo sendo tiozões. Né? Então, exclua o meu time, não. Exatamente. Não, é exatamente isso. É. Então, assim... Vai daquele perfil específico que a gente analisa, né? Como é esse processo? A gente analisa o perfil daquela pessoa, verifica qual é o objetivo daquela pessoa. Bom, meu objetivo é conseguir residência permanente, eu estou disposto a estudar, estou disposto a trabalhar, estou disposto a ver empresa, estou disposto a trabalhar de caregiver, né? Depende muito do, eu tenho isso, eu tenho aquilo outro.
E aí a gente vai poder verificar quais são as avenidas possíveis. Na grande maioria dos casos, existem avenidas possíveis, em alguns casos não tem, infelizmente, avenidas possíveis, mas né, a idade em si não é somente alguns programas realmente têm uma restrição, assim, não pode participar depois dos 55 anos. Mas, em geral, ela pode ser um fator que prejudica, mas não é o único fator. Com certeza. Marina, só complementando o que a Marina falou, essa história do Quebec, tem muita gente depois dos 40 procurando a gente querendo o direcionamento do Quebec, por conta dessa oportunidade que você citou aí de ter a experiência profissional, e aí eles entendem que eles precisam da conta do francês, como você colocou. Legal, é verdade. Paula, tem aqui bastante pergunta para você também, né? Tem uma pessoa aqui que atua como corretor de imóveis, ele é Armando, e está pensando em fazer isso no Canadá, se você sabe como que funciona para ele ser corretor de imóveis no Canadá. Então, a condição do corretor de imóveis, o que eu observei algum tempo atrás, ela depende de alguns aspectos provinciais, você tem que fazer alguns registros conforme a província, mas não existe uma exigência efetiva em relação a um curso propriamente dito, ou eu diria que não é uma profissão regulamentada no sentido de você ter que expender 2-3 anos estudando para poder exercer essa atividade. Então, você vai poder chegar, vai criar lá a sua condição, fazer os exames, os testes necessários, sem dúvida nenhuma que a sua experiência sua experiência no Brasil tem um ponto, tem a sua importância, e, a partir daí, você vai poder desenvolver a atividade. Legal. Outra pergunta para você. Paula, deixa eu fazer uma observação em relação ao comentário da Paula, por gentileza. Tem uma única exigência, eu não sei, porque como é de província para província, eu não sei se todas elas, mas Ontário e no Quebec, por exemplo, necessariamente o postulante à posição de corretor de imóveis, realtor, como eles chamam, tem que ser residente permanente. É uma exigência que tem. Ah, é verdade. Exatamente. Não sei se todas, né? Não sei se todas as províncias, tá? Eu constatei, eu lembro que eu verifiquei Ontário um tempo atrás, e realmente a condição é do residente permanente. O que eu quis abordar agora foi o aspecto em relação ao estudo, a necessidade de um estudo e de ter uma certificação, mas realmente a condição é de residente. Aquelas provas, né? Como acho que no Brasil. Exato, como no Brasil. Exatamente. Perfeito, obrigado. Desculpa. Obrigada a você, imagina. Excelente. A gente se completa. Legal, e aí tem bastante gente perguntando bastante coisa na área de trabalho, mas essa daqui eu achei bem interessante, que tem o Gustavo que pergunta sobre a área de trades, eu acho que ele está falando de skill trades, né? Exato. Skill trades, para quem não sabe, é carpinteiro, eletricista, marceneiro, etc. E tem uma pessoa, o Marcelo, que trabalha como motorista de caminhão. Já está fazendo isso na Inglaterra, está querendo saber como é que é o mercado aqui no Canadá. Acho que vou dizer para a Paula, para quem quiser entrar. O que eu me lembro também de ter visto a questão de motorista de caminhão é que o Canadá vem investindo muito pesado nessa atividade, mas no sentido de deixá-la totalmente vinculada com a área de TI, né? Porque eles vêm colocando uma condição para os caminhões onde a pessoa que vai exercer essa atividade tem que ter um conhecimento também nessa área para gerar relatório, para demonstrar onde está, esse tipo de coisa. Mas é um mercado, assim, em alta no Canadá, né? Eles procuram profissionais nessa área. Posso fazer um comentário nessas duas áreas também? Então, assim, como eu estava falando a questão da mão de obra qualificada, né? Então, existem algumas profissões que elas são consideradas profissões em demanda. Apesar de não serem profissões qualificadas no sentido da pessoa precisar de um bacharel, precisar de um mestrado, etc., etc., são profissões que são, ainda assim, em demanda e que existe uma certa abertura para trazer o trabalhador estrangeiro. Então,
Só para resumir um pouco como funciona esse processo, né? Normalmente, a pessoa que está lá num outro país, ela quer vir trabalhar no Canadá. Ela vai precisar de uma permissão de trabalho. E para esse processo burocrático da permissão de trabalho, o empregador precisa justificar a demanda, né? Por que a empresa está indo atrás de um funcionário estrangeiro? Porque falta mão de obra aqui. Então, essas funções de trades e a função do motorista de caminhão são funções que estão presentes em programas provinciais, estão presentes em programas federais que realmente, assim, por conta de uma demanda de mão de obra nessas funções é que elas existem. Obviamente que, por exemplo, o motorista de caminhão precisa ter passado por todo o processo de ter a carteira de motorista dele aqui, né? Então, assim, não é do dia para a noite que isso vai acontecer. Os carpinteiros, os marceneiros também, dependendo da província, tem lá os seus critérios que precisam ter, o curso disso, o curso daquilo, licença disso, licença daquilo. Mas só para comentar aqui, de maneira geral, são profissões em demanda e são profissões que podem levar a processos de residência permanente. Sem dúvida, são profissões, enfim, como você falou, em demanda, né? Bem diferente da realidade brasileira, que as pessoas podem exercer essa profissão, ter um bom salário e ainda ser um bom caminho de imigração. Aqui tem uma pergunta que eu acho que vai para todo mundo um pouquinho, né? Que ela quer abrir uma filial da empresa dela no Canadá, né? Tem uma empresa de software, está pensando em buscar clientes canadenses e se isso é um caminho de imigração. Então, acho que entra um pouco de todo mundo aqui. Pode ser um caminho. Existem processos para os empreendedores, existem tipos diferentes de processos, tem o Supervisa, tem processos provinciais de empreendedorismo, tem permissão de trabalho, então, assim, depende do tamanho, do escopo, do investimento, se a empresa já existe, se não existe, né? Se tem angel investor aqui no Canadá, então, assim, mas existem caminhos possíveis. Sim, e como acho que a Paula colocou, né? TI é super aquecido, né? Acho que tem bastante mercado para isso, tem a vantagem de você normalmente conseguir trabalhar de lugares diferentes, né? O tal do nômade digital. Então, claro que tem que analisar a empresa, como disse a Marina, o que, que vai investir e tal, tem critérios para isso que precisam ser alcançados, mas é um caminho, assim, dá para fazer, precisa ver. Seria possível ser contratado, essa pergunta do Victor, ser contratado por empregos não regularizados, mesmo entre level jobs, sem ter nenhum tipo de permanente... é possível ser contratado por alguma empresa no Canadá sem ter nenhum visto para isso? Então, aí a gente volta no que eu acabei de falar, né? Não tem como você trabalhar, você não vai trabalhar sem autorização, você trabalha não autorizado. Então, se a empresa está querendo trazer um funcionário, a empresa vai ter que passar por todo o processo burocrático de justificativa para trazer o funcionário estrangeiro. Eu acho que o que ele quis dizer é assim, entry-level jobs, né? Assim, seriam trabalhos não qualificados. Existem, então, por exemplo, o caregiver, né? O babá ou o cuidador. São funções consideradas não qualificadas, são funções nível C, mas que existe uma demanda de mercado enorme. Então, é possível trazer um funcionário para cá para exercer esse tipo de função. Existem outras funções também nível C e D que são em demanda. Então, o truck driver é um deles, né? É uma função não qualificada. Mas é difícil comentar de maneira geral sem saber que função a gente está falando, de que localização a gente está falando, porque tudo varia de mercado para mercado. Obrigado, Marina. Outro aspecto, posso só complementar um item? Outro aspecto que é importante é que para exercer qualquer tipo de atividade, não importa a atividade que você vá, tem que considerar a sua regularização para isso, ou seja, você tem que estar no Canadá em condições para trabalhar, com visto próprio e tudo mais, né? Então, é só uma observação em relação à condição do trabalho. Legal, e vou aproveitar que você já está com o microfone aberto, Paula, tem uma pergunta aqui do Yuri perguntando se mestrado americano ajuda na busca de emprego no Canadá. Sem dúvida que ajuda. Eles reconhecem, né, na hora de verificar a documentação e tudo mais,
eles reconhecem a condição de mestrado, você pode apresentar isso, sem dúvida que vai te ajudar. Tem uma pergunta aqui do Jefferson, Luciano, essa é para você, perguntando se o intake de maio vai ser online ou qual é a perspectiva para o intake de maio agora. Intake de maio são as aulas que iniciam agora em maio, né, o próximo. Na verdade, o Eduardo, é de college para college, o intake de maio ele estava previsto para ser um intake híbrido, né? E essa previsão era até o final do ano passado, né? Parte das aulas em laboratório no próprio college presencial e outra parte de casa, online, de forma remota. Realmente, a gente precisa levantar, e eu preciso que ele volte a nos procurar no decorrer da semana, para entender quantos colleges poderão permanecer assim, porque aí não é o problema do college, né? O problema é das normas e regras da província que o college está localizado, como a Marina falou, né? Você tem províncias que já estão mais fechadas, estão com regras mais rígidas, até toque de recolher, né? E, por exemplo, vocês aí em Vancouver, em British Columbia, estão numa certa liberdade, numa certa tranquilidade. Então, isso vai depender da localização do college dele, como é que estão as regras da província, como é que estarão as regras da província no mês de maio, tá? Legal. Obrigado, Luciano. Tem o Sérgio, está perguntando, ele é engenheiro civil, com pós-graduação, 56 anos. O inglês não é ótimo, mas está perguntando se existe possibilidade de imigração e trabalho para o perfil dele. Deixa eu fazer uma pergunta para o Luciano, que imigrou como tiozão, como ele colocou. Eu vou responder no que tange a parte de estudo, né? Imigração, como a Marina citou, você tem províncias que elas realmente têm alguns programas que realmente não tem limitação nenhuma no critério, no quesito idade. Então, assim, em termos de idade, ele vir aqui fazer uma pós-graduação, fazer um mestrado, e se esse mestrado, essa pós-graduação, ela faz sentido, ela tem uma consistência na hora da gente aplicar para solicitar o permit de estudos, ele pode vir, tanto ele vai ser aceito pelo college, pela instituição, como ele vai ser aceito pelo governo canadense. Agora, tem os critérios de imigração, e isso aí a Marina pode complementar a minha resposta, que essa pós-graduação ela precisa fazer sentido, senão a imigração, o próprio consulado, pode estar dando uma negativa no visto dele. Agora, depois, para a imigração, se ele tiver numa província que não requer esses quesitos de idade, a Quebec é um desses exemplos, tem um programa lá, se não me engano, é o PEC Trabalho, ele tem que demonstrar experiência profissional dentro da província e dar conta de apresentar um francês em nível intermediário alto. Então, é viável, sim, é viável. Tem os detalhes, Marina pode complementar. O que eu assim, gostaria de complementar, que eu acho que é uma das questões que ele falou que é o fundamental, precisa botar um pouco mais de força na questão das línguas, né? Porque se a gente já tem uma idade um pouco mais avançada, você tem que conseguir compensar outros fatores. Né? Então, assim, para o pessoal que não está aqui no Canadá, que planeja vir para o Canadá, que quer fazer isso acontecer, já que está aí em casa mesmo, entre em contato com o Luciano e com o Eduardo, começa a fazer um curso online de inglês, um curso online de francês, começar a aprimorar isso, porque o idioma realmente, assim, não só para os programas de imigração, mas para a integração também, para encontrar um trabalho legal, para conseguir... eu tenho pessoas, né, que às vezes nos procuram, que têm um perfil maravilhoso, que são jovens, que têm escolaridade, que têm experiência, mas não conseguem avançar no quesito língua, e a pessoa fica estancada, ela não consegue se encaixar no mercado de trabalho, ela não consegue se qualificar para um programa de imigração. Então, né, como ele mencionou que o inglês não está grande coisa, eu diria que essa é a primeira lição de casa, trabalhar. Eu sou cheia de dar lição de casa, você vem para mim, eu dou lição de casa. Trabalhar esse inglês, dependendo da tua disponibilidade aí, trabalhar um francês também, que pode ser o diferencial, esse tipo de coisa. Com certeza. E o francês ficando cada vez mais importante, né? Como você colocou também antes. Bom, gente, a gente está chegando aqui nos minutos finais, né? Acho que a gente deu conta de responder muitas das perguntas, de verdade. Foi um esforço aqui de poder juntar elas e poder responder as perguntas. Ainda tem perguntas chegando, então não dá para responder todas, mas a gente... Todo mundo aqui deixou os contatos, né?
o e-mail geral da Canadá com você é info, fácil, né, de informação, info@canadá.com.vc, e a gente pode trocar figurinha durante a semana. Queria abrir um pouquinho uma rodada final, né, para que todos os palestrantes pudessem dar suas considerações finais, e a gente fechar o nosso webinar de hoje. Quem quiser começar, pode começar. Posso começar? Paulo, pode começar. É. Então deixa o tiozão começar, né? Porque eu fiquei muito intrigado com o que a Marina falou. E como eu cheguei aqui com 45 anos e hoje eu tenho 49, uma das perguntas que a gente mais se faz dentro da nossa casa, eu e a minha esposa, é por que não viemos antes? Né? Então, foi possível aos 45, a gente recebe gente aos 49, o Eduardo sabe que a gente tem um cliente que acabou de sair de uma pós com 61, né? Lá no Centennial, e é um belíssimo de um exemplo. Então, assim, a hora é muito boa, né? Os preços estão muito legais, as bolsas estão legais. Então, eu acho que não dá para ficar triste porque estamos no meio de uma pandemia. Eu acho que dá para abrir um sorriso e falar assim, bom, já que a gente está no meio dessa pandemia, como a Marina falou, eu estou dentro de casa mesmo, deixa eu dar um gás de 3 ou 4 meses de inglês ou de francês e eu vou acabar de preparar o meu currículo para poder aplicar daqui a 2, 3 meses para uma pós ou para uma imigração, ou seja lá o que for. A hora é agora, esquece a idade e vamos embora, vamos abraçar. O dono da Rede Globo, ele fundou a Rede Globo, que foi o maior projeto da vida dele, aos 65 anos de idade, o Roberto Marinho. Então, o maior projeto da vida dele, ele inaugurou aos 65 anos de idade. Eu só tenho 49, vamos embora. Só para esclarecer, que eu não quis dizer que os tiozões estão fora, tá? Não foi isso que eu quis dizer. Eu só comentei a questão do perfil geral do trabalhador qualificado que está fora do Canadá, né? Isso, assim, fazendo menção ao Federal Skill Worker, que é uma das categorias que está lá no Express Entry, que é um dos programas que traz já a pessoa, tipo assim, não importa onde a pessoa está, puxa a pessoa do país dela e traz para cá lá, direto como residente permanente. Este tipo de programa, para a pessoa já chegar aqui, precisa estar naquele perfil. Mas, ainda assim, existem várias opções, a gente sabe que a gente tem clientes de todas as idades, de todos os backgrounds, de todas as, né, as caminhadas da vida. E, como eu mencionei, na maioria dos casos, a gente consegue encaixar um perfil. Ah, tenho 60 anos, mas eu estou aqui no Canadá acompanhando meu marido como estudante, eu fiz au pair na minha juventude, gosto de trabalhar como babá. Opa, pera, calma, tem um programa para você. Então, assim, vai depender de cada perfil, né? Não discriminação com os tiozões, gente, pelo amor de Deus. Sem dúvida. Vocês acabaram de ter um pouquinho de exemplo da minha vida. Essa é a minha vida, ficar no meio entre a Marina e o Luciano aqui. Entre o otimista e o realista. Né? É isso. Legal. Paula, Rani, para vocês aí darem suas considerações finais. Eu vou então. Então, oportunidade de negócios em outros países não são fáceis de identificar. E essa é verdade para relações com o Brasil e o Canadá, relações com o Brasil e qualquer outro país. Então, o que eu recomendo é ficar atento a mudanças e sempre procurar orientação profissional. Então, há muitas oportunidades, não só no Canadá, como no próprio Brasil. E é só ser curioso e tentar procurar informação, que talvez o que falta é só aquele pedaço de informação para você identificar aquela oportunidade. Perfeito. E eu acho que, né, voltando um pouco da fala do Luciano e tal, de como o mundo em mudança se abre muitas possibilidades também, né? Assim, isso é algo importante da gente notar, não só dificuldades acontecem, mas o mundo está do avesso, então... o que vai ser depois disso é uma boa pergunta e se abre oportunidades para quem tem essa visão. Né? Bacana. Obrigado, Rani. Obrigado mesmo pela participação. Paula. Bom, eu reforço a condição do Luciano. Eu ganho dele em 1 ano, né? Então, a diferença é que ele já está no Canadá. Mas eu penso que é isso. Eu acho que em relação à questão da... A idade não é um limitador. Eu acho que você pode, a qualquer momento, tomar as decisões da sua vida e ir em busca disso, né? Daquilo que te interessa, que te agrada em determinado momento.
Eu penso que se você é jovem, a chance de abraçar as coisas também é muito maior. Eu acho que, eu sempre brinco, falei no início, né? Eu brinco que, minha filha me deu o golpe do intercâmbio, foi e não quis voltar mais, mas acho que é isso mesmo. Se tá feliz, se tá gostando, tem que ficar mesmo, tem que aproveitar o momento, tem que viver isso, né? E se a gente puder apoiar, tem que apoiar mesmo, né? Emprego é uma coisa que você tem que ir em busca, você tem que trabalhar, você tem que buscar, mas você tem que trabalhar com a realidade também, né? A Marina deixou isso muito claro, que o aspecto real das coisas é você estudar, é você buscar, é saber o que realmente está acontecendo, né? E enfrentar isso e buscar, né? Então, o que eu deixo é isso. Eu acho que é importante pensar, assim, que existe a possibilidade do emprego. Não é fácil, né? Pelo que eu vejo, não é uma coisa muito simples. Mas se você for atrás, se você buscar, se você fizer o seu planejamento, não sendo um emprego efetivamente, você pode ser um prestador de serviço, você pode buscar algumas alternativas, né? Trabalho não falta. Acho que no mundo todo, trabalho não falta. Emprego, talvez, mas trabalho, não. É isso. Verdade. Marina, para você fazer suas considerações finais. Eu acho que é isso. Eu indo um pouco aí no que a Paula falou também, acho que a questão da busca, da melhoria pessoal, do querer sempre se aprimorar, querer sempre ir atrás, eu acho que só não consegue as coisas quem fica sentado no mesmo lugar e não se mexe. Eu tenho clientes assim maravilhosos, estão comentando essa cliente, né, por exemplo, 60 anos, permissão de trabalho para acabar, e assim, correu atrás, fez prova de inglês, conseguiu oferta de trabalho, tirou o certificado disso, tirou o certificado daquilo e fez acontecer. Então, na minha perspectiva, né, em orientar as pessoas a fazer acontecer, é uma dança de dois, né? Então, eu estou aqui falando o que precisa fazer e a pessoa vai atrás. Então, quando eu conversei com a Luciana, a Daniela e o Luciano, falei para a Dani, você precisa fazer isso, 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 aquilo. Eles foram atrás e fizeram acontecer. Então, é sempre assim, parte de si. E a pessoa vai, o que eu preciso fazer? Eu preciso estudar francês? Eu preciso estudar inglês? Eu preciso tirar uma certificação XYZ? Eu preciso buscar trabalho? Eu preciso fazer uma pós-graduação? O que eu preciso fazer para atingir o meu objetivo? É sempre basicamente isso, né? Quando a pessoa quer, acontece. Obrigado, gente. Obrigado de novo. Acho que a mensagem... Enfim, não quero fechar, porque foi muita informação interessante aqui para falar, a mensagem é essa ou aquela, acho que cada um vai pegar aqui a mensagem que pegar. Mas, de fato, assim, colocando alguns dados de realidade, o Canadá hoje tem 3 trabalhadores para cada aposentado, né? E em 2035 a expectativa é que tenha 2 trabalhadores a cada aposentado. Então, é um país que precisa do imigrante, que sabe disso, que recebe bem. E aqui temos 3 pessoas que migraram para o Canadá, eu, o Luciano e a Marina, que já fizeram esse processo e são testemunhas disso, né? Eu aqui desde 2008, a Marina desde 2007, o Luciano desde 2017. Eu acho que é um dos países que mais bem recebe o imigrante, que tem essa tecnologia de receber e de integrar dentro da sociedade. Estamos num momento complicado, num momento de pandemia, o mundo inteiro, não só o Canadá, né? Onde está tudo muito no ar, né? E muitas coisas que a gente não tem respostas prontas ainda. Mas, de fato, né, o Canadá tem uma economia pujante, como colocou a Hani, né? Está entre as maiores economias do mundo, é uma economia diversificada, uma economia que vai precisar, como colocou a Paula, de profissionais de TI, de área de saúde, de logística, de motorista de caminhão, de carpinteiro e de tudo mais que a gente falou aqui, de corretor de imóveis, né? Então, assim, isso é fato, né? E isso não tem como mudar, as circunstâncias são circunstâncias. Hoje a gente está na circunstância da pandemia, amanhã a gente pode estar numa outra circunstância, a gente não sabe o que vai ser, né? E eu acho que todo mundo que achou que sabia o futuro dançou e a gente, né? Se tem uma lição desse negócio dessa pandemia, é que a gente não sabe muita coisa, a gente tem que esperar as coisas acontecerem. Então, gente, obrigado, achei muito interessante, eu aprendi muito, né? Realmente acho que é muito rico para quem está pensando em abrir um negócio no Canadá, como teve algumas pessoas aqui no chat colocando, ou para quem está pensando em imigrar, ou para quem está pensando em estudar, poder ver a coisa de várias perspectivas diferentes, de vários lados, e trazer um painel desse, né? Quem sabe isso vira
uma tradição. A gente começa a abrir o ano com a perspectiva 2022, 2023. Pode ser que a gente comece a fazer isso, porque eu acho que é muito válido, e isso vai ficar gravado aí na posteridade, com no YouTube, da vida, etc. As pessoas que perderam podem assistir. Gente, para quem participou, para quem se envolveu, muito obrigado. Não é fácil, a gente sabe que está todo mundo ocupado, está todo mundo, e a pessoa parar e vir aqui ouvir. Foi uma participação super legal. E de novo, agradeço. Os contatos estão abertos, tanto da Rani como da Paula, Marina, Luciano, a mim, o pessoal da Câmara está aqui para ajudar também em todos esses aspectos que a gente está colocando. Tá? De novo, agradecer e fechar esse seminário. Obrigado, gente. Um abraço.